Olá, meu nome é André Ramos, eu sou professor de genética e biologia molecular da Universidade Federal de Santa Catarina, a UFSC. Além disso, eu também sou coordenador do projeto Imagine de popularização científica, que na verdade é da mesma universidade, é um projeto de extensão. Na aula de hoje, nós vamos recapitular as principais características da estrutura do DNA, que é o material genético de todas as células. E vamos também falar de sua replicação. Antes de iniciar, no entanto, eu gostaria de lembrar o caráter dessas nossas videoaulas. Quem está acompanhando essa nossa série mais recente de vídeos, seja como estudante da UFSC, seja como uma pessoa externa interessada nesse tipo de conteúdo, através do nosso canal do YouTube, compreendeu que as nossas aulas representam, entre outras coisas, uma resposta ao desafio de ensinar de maneira não presencial conteúdos que antes eram ministrados presencialmente. Isso significa que quando nós produzimos videoaulas gravadas como essa, elas precisam ser bem diferentes de uma aula presencial. E isso de acordo com todos os especialistas da área do ensino remoto. Essas videoaulas precisam ser diferentes principalmente em dois aspectos: duração e complexidade, que na verdade são coisas relacionadas entre si. Diferente de uma aula presencial, onde a gente passava quase 2 horas falando, interagindo com o público, que eram os alunos, numa sala de aula física, no ambiente virtual ninguém aguentaria tanto tempo olhando para uma tela de uma maneira eficiente, ou seja, aprendendo de fato alguma coisa. Então, a gente tem que se adaptar. A orientação é que videoaulas sejam muito mais curtas e, consequentemente, que sejam menos complexas em termos de conteúdo. Por isso, aqui, nós vamos falar por um tempo de, no máximo, 20 e poucos minutos, nos concentrando nos pontos mais fundamentais do conteúdo. E depois, nós vamos complementar a simplicidade daquilo que nós falamos aqui com recomendação de leituras ou outras atividades que você pode realizar num outro momento. O nosso objetivo aqui, então, é lançar os alicerces para uma construção que vai sendo levantada aos poucos, ao longo do tempo, tomando como base aquilo que nós falamos aqui, mas não nos limitando a isso, ok? Então, vamos lá. Vamos começar. A molécula que hoje nós chamamos de DNA, ou ácido desoxirribonucleico, foi descoberta em 1869 por um médico chamado Miescher, que trabalhou dentro de um castelo, sim, um castelo europeu, na Alemanha, e que ele deu o nome a essa molécula de nucleína. Quem tiver interesse nessa história, que é muito bonita e fascinante, pode assistir num outro vídeo de nosso canal disponível aqui. Bom, demorou décadas, mais de 80 anos, que incluíram uma pandemia de gripe espanhola e 2 guerras mundiais, até que se descobrissem 2 coisas essenciais sobre o DNA: a sua função e a sua estrutura. A função, que todo mundo imaginava pertencer às proteínas e não ao DNA, era de ser o material genético de todas as células do mundo. Por isso, ela foi chamada de molécula da vida. A sua estrutura, em forma de dupla hélice, que foi descoberta em 1953 por Watson, Crick e algumas outras pessoas igualmente importantes, como uma pesquisadora chamada Rosalind Franklin e um pesquisador chamado Maurice Wilkins, nós vamos falar dessa estrutura um pouquinho mais adiante. O que já se sabia antes da descoberta da dupla hélice de Watson e Crick? Se sabia que o DNA continha um açúcar e sabia que era um açúcar de 5 carbonos. A gente chama essas estruturas de pentoses, porque são feitas de 5 carbonos. Então, estão aqui os 5 carbonos com suas posições descritas como de 1 linha até 5 linha, dando essa estrutura com esse formato que vocês estão vendo. No caso do DNA que nós estamos tratando, no carbono 2 linha aqui embaixo, nós vemos que no lugar de uma hidroxila, aparece apenas um hidrogênio sem oxigênio, por isso que ele é chamado de desoxirribose. Então, esse era o açúcar que já se sabia que fazia parte do DNA.
Já se sabia também que havia bases nitrogenadas no DNA e que elas podiam ser de quatro tipos diferentes: adenina e guanina, chamada de bases púricas ou purinas, e a citosina e a timina, chamada de bases pirimídicas ou pirimidinas. Já se sabia também nessa época que havia uma quinta base, a uracila, mas que essa aparecia apenas no RNA e não no DNA. Já se sabia também, desde o final do século XIX, que juntando um açúcar do tipo pentose mais uma base nitrogenada e um trifosfato, nós tínhamos essa unidade que se chamava nucleotídeo. E esse nucleotídeo, quando ele está solto, sozinho, ele está com um trifosfato. Quando ele passa a fazer parte de uma cadeia de DNA, ele perde dois fosfatos e fica com um fosfato só. Então, já se sabia que os nucleotídeos eram uma unidade básica do DNA, mas não se sabia como que eles estavam organizados na molécula de DNA. Acreditava-se, inclusive, que unidades idênticas eram repetidas ao longo da molécula e que o DNA seria uma molécula extremamente chata, monótona e repetitiva. Achava-se que as quatro bases dos quatro nucleotídeos formavam um tetranucleotídeo de um tipo só, que seria repetido inúmeras vezes igual. Essa seria a hipótese dos tetranucleotídeos, que não conseguiria explicar como que essa molécula poderia conter informação, já que ela era repetitiva de coisas iguais. Então nós chegamos no histórico ano de 1953, quando Watson e Crick publicaram seu importantíssimo trabalho propondo uma estrutura tridimensional para o DNA, em 3D. Essa é uma famosa imagem onde eles criaram uma maquete na oficina do laboratório, propondo a estrutura do DNA. Eu gosto de dizer que a dupla hélice é a forma mais sexy e mais pop da ciência. Não tem quem não tenha visto e se encantado com ela, não só no meio científico, mas em tudo, desde propaganda de shampoo até notícia do Jornal Nacional e logomarca de empresa de tecnologia. Essa elegante forma de dupla hélice já faz parte do imaginário coletivo quando a gente fala em ciência. Mas isso não quer dizer que ela seja bem compreendida pela maioria das pessoas. Vamos lá então, vamos entender melhor? Na descrição de Watson e Crick, eles propõem que essa dupla hélice tem na sua parte externa um esqueleto açúcar-fosfato, com uma repetição de unidades idênticas, uma desoxirribose, um fosfato, uma desoxirribose, um fosfato, formando duas longas filas repetitivas de açúcar-fosfato. Se a gente desenrolar a dupla hélice, enxergá-la como se fosse uma escada de pintor dessas de encostar na parede, ela vai ter uma forma onde os corrimãos da escada seriam um esqueleto açúcar-fosfato e os degraus na horizontal seriam as bases nitrogenadas organizadas em pares. E é aqui que mora o grande segredo, a grande sacada, o grande golpe de mestre de Watson e Crick, que perceberam que as bases não só estavam voltadas para o interior da hélice, porque havia quem pensasse que elas estavam viradas para fora, mas elas tinham um pareamento específico, um encaixe específico que eles vislumbraram e queria mudar tudo dali para frente. Nada mais seria igual na biologia depois dessa descoberta. Se for para você reter apenas uma informação desse vídeo, retenha isso. A complementariedade de bases, onde a adenina pareia com a timina e a guanina pareia com a citosina, comanda todo o mecanismo de hereditariedade. Comanda também a expressão dos genes dentro das células. E comanda, por fim, grande parte da tecnologia que nós usamos hoje e que vamos usar no futuro, que ainda estamos desenvolvendo hoje. O fato de você conseguir prever uma fita a partir de uma outra fita pré-existente, porque existe um pareamento totalmente previsível, onde uma base se liga na outra através de ligações de hidrogênio, duas ligações para o par adenina-timina, três ligações para o par guanina-citosina, é fundamental para a gente compreender o funcionamento, por exemplo, do vírus que causa a Covid-19, o SARS-CoV-2. E você pode confirmar isso assistindo o episódio 6 da temporada 1 de uma outra série de vídeos aqui no nosso canal.
Uma outra particularidade que a gente deve relembrar aqui é que se em uma das fitas o carbono 5' está voltado para um lado, digamos para cima, em uma determinada figura, por exemplo, na fita oposta o carbono 5' vai estar voltado para o lado oposto, ou seja, para baixo. Por isso a gente diz que as duas fitas de DNA são antiparalelas. Ou seja, se você fizer um corte na dupla hélice, sempre numa fita vai ter um carbono 5' de um lado e um carbono 3' na fita complementar. Outra característica fundamental é que a ordem dos pares de base é extremamente variável ao longo das moléculas de DNA e descobriu-se então, com essa estrutura que nós acabamos de descrever, que a informação, o conteúdo informacional, estava justamente contido na ordem desses pares de base, na sequência. Ou seja, alterando a ordem das bases, seria alterada a informação biológica contida na célula. Existem diferentes maneiras de representar essa dupla hélice do DNA. Seja uma maneira mais realista, com os átomos aparecendo como esferas, seja uma maneira mais estilizada e simplificada. Isso depende do objetivo pedagógico de cada figura ou ilustração. Então, nós relembramos aqui como é a famosa dupla hélice de DNA. Agora nós vamos relembrar como é que ela se replica, como é que ela se duplica. E esse foi um enigma muito importante e muito curioso, porque ele revelou uma característica inesperada, digamos assim, do DNA. Eu gosto de falar para os meus alunos que a gente está acostumado nas nossas vidas do dia a dia que o molde para alguma coisa é diferente do produto dessa alguma coisa do qual ele é molde. Por exemplo, a forma de um bolo, ela é feita de metal. Ela é diferente do bolo que é feito de farinha, ovos, etc. A forma simplesmente dá o formato ao bolo, mas ela não faz parte do bolo. Se a gente for fazer uma metáfora com o nosso DNA, a gente poderia dizer que na mesma molécula, na mesma dupla fita, a forma do bolo e o bolo são uma coisa só. O molde e o resultado do molde têm a mesma natureza, fazem parte da mesma molécula. Por quê? Porque dentro da sua estrutura, a dupla hélice carrega a informação necessária para perpetuar a própria sequência, porque ela serve de molde para si mesma, dentro de uma mesma substância, uma mesma molécula. E aí nós vamos relembrar como que ocorre esse processo de replicação do DNA. Você deve lembrar do termo replicação semiconservativa. O que que realmente quer dizer replicação semiconservativa? Se nós considerarmos uma dupla hélice ancestral, a bisavó de uma família de moléculas de DNA, nós vemos que as filhas dela são feitas por uma metade de sua mãe e uma metade recém-sintetizada. Ou seja, toda molécula de DNA, em qualquer momento da célula, vai conter uma fita mais antiga, que veio da sua molécula mãe ancestral, e uma outra fita que foi recém-sintetizada. Se nós formos olhar para as moléculas netas e bisnetas, vamos ver que as mesmas fitas amarela e vermelha da molécula ancestral continuam presentes entre as netas, mas surge uma fita nova em verde, que seria a fita recém-sintetizada. Lá na última geração existiria a amarela, a vermelha e a verde, que seriam advindas da geração anterior, e teria uma nova fita azul. Ou seja, cada dupla fita tem uma fita integralmente originária da molécula mãe e outra integralmente sintetizada a partir do molde da mãe. Nós não vamos entrar aqui em muitos detalhes das enzimas. Para esses detalhes, nós vamos ter que ler e conversar mais tarde. Nós vamos mencionar aqui apenas três enzimas do processo de replicação. A dupla hélice, ela tem que ser desenrolada, deshelicoidizada. E quem faz isso é uma enzima chamada helicase, com H, para lembrar de hélice. Essa enzima helicase, que parece uma rosquinha, um donut, ela vai então deslizando em torno de uma das fitas e vai forçando essa trança da dupla fita a se desenrolar. Para isso, ela vai quebrando as pontes de hidrogênio e vai fazendo com que as duas fitas fiquem separadas e disponíveis para servir de molde. Uma vez separadas uma da outra,
Uma outra enzima chamada DNA polimerase, e esse é um nome muito importante de lembrar, porque ela polimeriza DNA, ela sintetiza o DNA, que nada mais é do que um polímero de unidades chamadas nucleotídeos. E aqui nós vemos então a fita molde representada por essa fita mais longa e a fita nova sendo sintetizada pela DNA polimerase, usando a propriedade de complementariedade para encaixar cada novo nucleotídeo em um nucleotídeo da fita molde. Então é a DNA polimerase que vai ser responsável por unir cada nucleotídeo com seu par, formando uma ligação de hidrogênio e depois unir esse nucleotídeo novo com seu vizinho da mesma fita, através de uma ligação que chamamos de fosfodiéster. E isso ela vai fazer em uma velocidade enorme, gigantesca, difícil para a gente conceber. E a fita nova vai crescendo da ponta 5 linha em direção à ponta 3 linha. E por que ela vai crescendo nessa direção? Aqui nós vemos uma outra forma de representar. A DNA polimerase não está aparecendo. Nós estamos vendo aqui a fita molde do lado direito, com a extremidade 5 linha, desculpa, voltada para baixo, e a 3 linha voltada para cima. E aqui do lado esquerdo, e cor de rosa, essa fita nova sendo feita, sendo polimerizada pela DNA polimerase. Então, aqui, se a gente imaginasse uma DNA polimerase atuando, ela estaria fazendo o encaixe desse nucleotídeo novo de citosina, que acabou de chegar, que formou pontes de hidrogênio com a guanina complementar, e ao mesmo tempo, através do carbono 5 linha da citosina, que está chegando, vai formar uma ligação com o carbono 3 linha que está ali disponível nessa adenina. Por isso que ela sempre cresce da ponta 3 linha em diante, porque a extremidade disponível para ser aumentada, encompridada, é a extremidade 3 linha. Ficou claro? Mas tem um detalhezinho agora que é importante. A DNA polimerase, que é tão fantástica e poderosa, ela não consegue fazer uma coisa. Ela não consegue iniciar a síntese de uma nova molécula a partir do nada. Ela precisa ter a ponta 3 linha disponível de um nucleotídeo vizinho para inserir o próximo nucleotídeo. Se tiver um vazio, ela não consegue começar do zero, entende? E aí, para resolver esse problema de quem vem primeiro, o ovo ou a galinha, quem é que fornece o primeiro nucleotídeo se ela não consegue fornecer? Aí entra o conceito do iniciador ou primer. Então, uma outra enzima tem a função de sintetizar rapidamente uma fita iniciadora que vai fornecer a extremidade 3 linha, para que a DNA polimerase, a partir dessa pontinha 3 linha, possa realizar a síntese, sintetizando o que ela sabe sintetizar, que é DNA. Mas aí, qual a diferença então? Por que que essa outra enzima, que consegue começar do zero, já não faz o DNA inteiro? E aí vem outro conceito muito importante. Porque o que ela faz como iniciador, esse pedacinho que nós chamamos de iniciador, mas o mais usado é o termo em inglês chamado primer, esse pedacinho não é feito de DNA, ele é feito de RNA. Existem razões para isso que a gente não vai entrar aqui. Então, significa que para cada molécula nova, cada fita nova de DNA, teve que ter lá no início um pedacinho de primer de RNA. Isso leva a um fenômeno que a gente diz que a replicação do DNA é semidescontínua. Existem razões físico-químicas para isso que eu também não vou me aprofundar nesse vídeo. Mas só para podermos entender melhor essa figura. Aqui nós temos essa espécie de forquilha de replicação com duas fitas moldes abertas da molécula mãe antiga. Uma das fitas novas em vermelho consegue crescer em direção à forquilha sem parar, de uma forma contínua, a partir de um único primer iniciador. Do outro lado, essa fita feita em pedacinhos azuis, ela vai se afastando do ângulo da forquilha. Ela vai sendo feita em pedacinhos. E por isso ela necessita de vários primers intercalados. O resultado é que essa fita que é descontínua, logo que ela foi feita, ela tem pedacinhos de RNA feitos de primer, seguidos de um longo pedaço de DNA, mais um pedacinho de primer, mais um longo pedaço de DNA. E aí você poderia perguntar, mas esse RNA vai ficar ali
contaminando, sujando o nosso DNA com RNA? Não, ele vai ser retirado, vai ser digerido e os vazios vão ser preenchidos pela DNA polimerase. E o resultado final é que nós teremos aquela replicação bonitinha, onde as duas fitas estão perfeitamente contínuas, idênticas à molécula mãe, graças à complementariedade. E aí nós recapitulamos então a estrutura da dupla hélice de DNA. Essa estrutura tridimensional, descoberta oficialmente por Watson e Crick, em 1953, mas com a participação de muitos outros cientistas, como eu já mencionei. Sendo que eu quero mais uma vez salientar a importância dessa mulher cientista, a Rosalind Franklin, que foi quem forneceu as evidências experimentais para que Watson e Crick chegassem às conclusões que chegaram e depois foi pouquíssimo reconhecida na história. Ok? Nosso próximo encontro vai ser um encontro interativo, que também vai ser disponibilizado em vídeo aqui no canal, onde nós vamos debater, tirar dúvidas e aprofundar alguns aspectos daquilo que nós vimos aqui nesse vídeo. Tá legal? Tchau e até a próxima!